O checklist cirúrgico consiste em um conjunto de verificações que tem como objetivo promover a melhoria na segurança dos procedimentos cirúrgicos. Os itens a serem verificados vão desde a conferência dos dados de identificação do paciente, possíveis riscos associados ao procedimento cirúrgico e o funcionamento correto de equipamentos. Ele é realizado em três momentos. Antes da indução anestésica, antes da incisão cirúrgica e antes do paciente sair da sala de operação. Um profissional realiza a leitura dos itens do checklist e o restante da equipe responde.